Olha a equipe do Argentina, bola enfiada dentro da grande área. Gastão virou, bateu, falhou, Cássio, a bola chacoalhou. Ai, meu Jesusinho, gol do Argentino Júnior. 1 minuto e 50 segundos de bola rolando, errou o bote Raul Gustavo. Gastão Verão invadiu a área em diagonal. Ele não bateu nem com tanta força assim, mas a bola passou por baixo do Cássio, vagarosamente, posição legal do atacante Verão, para espetar o primeiro gol na partida no Diego Armando Maradona em menos de 2 minutos. 1 a 0 para os reservas do Argentino Júnior. Cássio quase pegou. Foi ali no cantinho direito. Ele se esticou, se tornou, mas não deu. 1 a 0 para a equipe da Argentina.